Eu vou só andar de lado porque não tem nada a ver com esse rolo, ó. Eu vou te mostrar, ó. Aí já morreu, né? Mas olha o que ele causou, quer ver, ó? Ó, olha o tanto de polícia que tem ali. Ó, o tanto de policial que tem aqui, olha o tanto de viatura, ó. Olha o tanto de viatura, isso aqui é coisa do Guilherme, ó. Olha aí, vê se ele chama atenção. Olha lá ele no meio, ó. Ó, Gui e o um número ali, ó. Ele roubou o carro da polícia, velho. Espera aí, Gui, espera aí, cadê você? Dá carona aqui. Cadê você? Aqui, eu fui atropelado, cara. Eu fui atropelado. Puta que pariu. Cadê, cadê? Olha só o que ele aprontou, velho. Olha que dá ré nesse carro. Mano, dá ré nesse carro, por isso que tá vindo. Vai tá atirando na gente. Aí, Gabriel, que acabei de passar por um pneu. Ah, o pessoal tá passando mal, cara.